Press cross button to start. Ora, muito boa tarde, meus amigos. Sejam bem-vindos a mais um episódio do Far Cry 6. Vamos continuar aqui a nossa aventura onde ficamos ontem. Estamos a jogar a família Moreiro? Moreiro? Nem sei como é que a família se chama, mas vamos continuar a ajudar aquela família. Vamos tentar salvar o irmão da outra ontem, mas não correu bem. Não, senhor, correu muito mal. E ontem ficamos aqui nesta meia ilha. Ficamos nesta meia ilha. Fazer o quê? A recuperar um tesouro. Agora vamos ali dar cabo daquilo. Let's go, malta. Poderia era ter um barco, uma moto 4 ou algo do género para passar para o outro lado, mas não vou ter, por isso vamos a nada. Bora. Bora, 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 bora. Por acaso, tenho que arranjar aqueles itens para a missão do cão. Sorry. Não era para te matar, peço desculpa. Este aqui é fazer marcha atrás, como se fosse a algum lado. Será que é para debaixo da ponta o tesouro? Yeah. Colete de verdeneiro. Se calhar é melhor comer, né? Se calhar. Se calhar não. O que é que há aqui dentro? Nada. Yeah.
Aí ele vai me fazer dar a volta ali à frente, tá bem. Let's go! Olá, tamborino, como é que tu estás? Por acaso estou a gostar? Estou a gostar bastante. Por acaso estou a gostar bastante. Better watch myself. É que tens que voltar aqui a este jogo, ó tamborino. Porquê é que desististe dele? Ah, tá pra jogar no PC. Por acaso estou a jogar na consola. É muito raro jogar no computador. Só agora o Lost Ark. E assim mais jogos de manager. E RPGs. É que jogo tipo no computador, tirando isso, jogo sempre na PlayStation. Onde é que está isto? Não, obrigado pelo host. Não. Querias mesmo testar um jogo destes no PC? Ah, fizeste bem então. Eu depois já não estou habituado a jogar no PC, percebes? E são muitas teclas. Aquilo são muitas teclas afastadas umas das outras. Não há necessidade de afastarem as teclas umas das outras. É um problema, porque uma pessoa depois pretende, pronto, tu sabes, carregar nas teclas. E elas estão sempre todas afastadas umas das outras. É um problema. Eu que... Papá. Mas eu vou jogar de comando, jogo na consola, Nuno. Oh, Nuno. Tu és assim uma pessoa para mim? Jogo na consola, né? Hiro, what's up? I found Chorizo's recipe. I'm gonna try and make it for him. Okay. Don't you have a revolution to... Gosta de coisa. Ah.
Tem aqui muitas missões. São demasiadas missões, pá. Eu acho. I've messed with poison before, but that's real thoughtful of him. I wouldn't go that far. Papa doesn't trust outsiders, but I've seen what you can do. Check the photo. And show him you know what the fuck you are doing. É um avião! Vários aviões! O seu Nelson pode jogar com... Já li. Por exemplo, vou jantar frango agora. Posso comer de faca e garfo, mas prefiro comer à mão. Tenho dois sistemas também. Podes. Mas é frango de churrasco. Buenas. Sim, com pala pala. O que é pala pala? Tenho que falar com ela? Ou não? Não. O professor Nelson marcou falta ontem. Marquei, sim senhor. E já escrevi um recado na caderneta. Entende? Já escrevi um recado na caderneta para informar do ocorrido. Vou reprovar. Confirmado. On it. Supply drop. Don't mind if I do. Ah.
That's right. Here's your wheels. Got here as fast as I could. Thank you. Acho que a internet já é falta ser justificada. Vou pensar sobre isso. I can't handle two of you. Still beat the soldados to the drop. Falta justificada. E as faltas justificadas e injustificadas. Moving too slow. Como é que agora é descer? Bora. Carlos, it's Danny. Danny from Libertad. I know. You think I forgot or something? No, I just didn't know if... Forget it. I'm coming up on some of Castillo's poison. Look for yellow containers. Crop dusters and fumigators got the poison too. Okay, I'm on it. Vai dar tempo. I missed my chance. Ah, malditos. Como é que eu vou parar aqui rápido? Ah, dá para ir para aqui. Estupidez, eu só perdi aquele carregamento à bala dos outros gajos que me furaram os pneus do veículo quando eu estava a chegar. Que vou lá. Vai lá, então. Tell me what you know. Word is the artist Zenya Z. Ah, bem. Ayaz wants to meet you. You're making quite a name for yourself around here. Thanks a lot. Onde é que está aquele ponto que eu marquei? Ali em cima. Con mi hermano, voy a grano, valiente y listo para meter las manos como estos cubanos, con ropa de invierno en el verano, bajo
Ela tem reserva, não percebem? Fiquei preso. Isto é uma funaki. Quando eu fui jogar aquele jogo com os meus primos dos países, cidades e coisas, nas marcas vou pôr funaki. E há deles que não me deem a pontuação máxima. Funaki é uma marca de moto 4. E há deles que duvidem. Gosta de Elmar, abria muitos crocodilos. É aqui que eu tenho que capturar crocodilos. Se calhar vou ter que queimar isto tudo, né? Provavelmente. Graças. Oh, bem, levanta-te. Graças. Nada. De nada.
Está tudo a explodir e coisa, já acontecia. É uma gunfire, é. O picaneco. Apeito! Oh. Alguém aí, o helicóptero. This is a major hole. Clara better be proud of me. Talvez. Talvez. Eu estou na costa de Elmar, né? Portanto, aqui tem que haver crocodilos. Que é para aqui para o chorrito. O chorrito quer crocodilos. Coleta a carne do crocodilo. Pois, eu tenho que ir recolher a carne do crocodilo. Que arranjar. Crocodilos. Easy, easy peasy lemon squeeze. É assim que eles dizem? Lá nos casinos. Agora. Não há uma forma rápida e eficaz de destruir estas coisas. Eu não tenho minas nem armadilhas para pôr aqui. Pois. Man, ele não saltou aquilo. Por que é que ele não saltou? Por que é que eu não tenho umas tipo uma C4? Preciso sempre daquela coisa nas costas para destruir isto. É muito chato.
Non è un elicottero. Missão é daquelas que me irritam. Esse senhor é daquelas missões que irritam uma pessoa. Mas irritam a sério. Pelo menos já está destruído as antiaéreas. Buenas noches.
Qual é o segredo para destruir um avião? É assim. Crocodilo, já? Conho. Este está próximo. Chama aqui ver em cima se eu consigo visualizar alguém. Shit, a fumigator. Ali ao fundo. Ok. Lower. Deve ser em cima. Eu devia era destruir estes campos todos. Acabava-se o tabaco todo do presidente. Não dá para subir aqui? Não dá para subir aqui. Ir à volta. Foi isso e tal, bueno, graças. Graças, nada. Provavelmente já consigo fazer aquelas missões que estavam pendentes lá no acampamento, aquelas operações especiais. Eu acho que já desbloqueei uns quantos elementos. O outro que eu tinha desbloqueado só dava tipo 50% de possibilidade de fazer a missão com sucesso. Agora. Já deve ser uma porcentagem superior. Officer. Bet those animals would do real damage out of their cages. Yeah.
tem bullet drop? Sério? Todos os bichos têm. E não arrebenta. Já chamaram o helicóptero. Fascinante. Ai, é destes. Destes aqui não dá para destruir com tiro. São tipo uns alarmes evoluídos e é preciso vir cá destruí-los manualmente. To earning the old man's trust. Acabei de te ver, menino. É só te ver. Agora tu não me estás a ver. Estás a desistir da guerra? Já desistiu da guerra aquele. Esta área está toda limpa. Captura base. Temos que capturar aqui esta base. Eu preciso de apanhar crocodilos. Onde é que haverá crocodilos para serem caços? É a questão que se coloca. Será que dá para aumentar aqui mais a base? Nem sei. Vamos ter que descobrir.
Que eu preciso apanhar crocodilos para o Chorito. Chorizo. Da liberdade, dizem eles, todos contentes da vida. Destrua o veneno. Ainda há mais algum? Ah, ali em cima. Ok, já lá vamos. Eles aqui demoram mais tempo a detectar-nos e a marcar-nos. Antes eu bastava passar por um carro, um cavalo, uma moto dos inimigos. E a barrinha deles enchia rapidamente. Agora não. Posso andar mais ou menos já à vontade. A barra é só um bocadinho. Só se ficar muito tempo à frente deles é que eles notam. I think I'm coming up on a tobacco packing plant. There could be something useful for us there. See if you can find a computer on site. Might have some good intel for us. Coño, what am I? Your IT technician now? Yep. Yeah, that's right. Danny Rojas, IT guerrilla. Suerte. Suerte. Gracias. Watch yourself, Danny. Who's there? Vamos subir. Deixar o ambiente acalmar agora. Porque eles agora estão todos à minha procura. É o Jungandi? Oh, Tozea! Digas essas coisas, Tozea. More poison up in flames. I bet Carlos will love to see this. Olha o cavalo! Pegaram fogo a um cavalo, estes cabeçudos. Eles nem sabem onde é que eu ando. Ai, sabem, sabem! Oh, amigo. Está vindo a su... Espera aí! Que eu estou-me a curar! Anda que eu vou-te lançar lá para baixo. Próximo. Vou ver se ajuda o Perplera. O Perplera está a precisar de ajuda? Eu devo ir lá na partida das 11.
Tá bem? Deixa eu vir. É cada vez mais difícil. Tu consegues ver bem isso? Não tens materiais, Otto Zé. Como é assim, é? Por acaso senti facilidade de passar para o tier 1, para o tier 2 e depois de tier 2 para o tier 3. Agora estou no tier 3 e aí agora já estou a sentir, bastantes dificuldades a subir. 60% de 90. 90? Estás a que nível nos itens? Watch my step. 120, 12. Já não estavas nos 12 ontem. Tu ontem não estavas nos 12? Acho que estavas, não estavas. Se calhar não estavas. Não precisas de no tier 1, não precisas da amarela. A roxa chega. No tier 1 não precisas de ir para a armadura amarela, mas que sei lá ir. Está já à vontade, mas não é necessário. Tipo, tu essa armadura vais deitar fora. Vais deitar fora, mais ou menos. Vais utilizá-la para dar upgrade a um nível da armadura de tier 2. Não precisas da amarela, a coxa chega. Não sei se a cor da armadura influencia na probabilidade dela subir de nível ou não. Mas a roxa chega. Aqui. Thank you.
Deixa-os vir. Não sei, eu só fiz eu só fui até nível até roxo no tier 1. No tier 2 acho que fui até amarelo, sim. Mas não há necessidade. Não sei, as minhas estão a 30% para subir para o nível 13. 30%, ou seja, 30! Ou para o nível 12, olha lá o que é. Sabes que é 30%? É péssimo. Olá, a ti também. Guerrillero! What's up? Guerrilla, the army's got a checkpoint and it's cutting off one of our supply routes. Taking it out would be a big help to the cause. Gracias. Olá, para si também. Precisava de... De coisas, né? Lá. Isto gasta-me 2 de pólvora. Como é que aumenta aqui o nível do sniper? É aumentando aqui o nível das miras e estas coisas. 3, 6... Mas gasta-me pólvora. Eu quero ver se coloco... Isto também me gasta 2 de pólvora, man.
Por. Uma caçadeira com silenciador faz todo sentido, eu sei, mas pronto, é o que temos e é o que vai ser. Random! Obrigado pelo host. O Random está aí tudo beciadão. Tudo beciadão. Estas horas do dia já está tudo beciadão. Aposto que já acabou o jogo até. Aposto. Antes só consegui jogar um pouco antes de trabalhar. Ah, pois é! Tenho que apanhar aqui crocodilos. Tenho que vir aqui. Tenho que vir aqui caçar estes crocodilos. Né? Yeah? Yeah. I found Chorizo's recipe. I'm gonna try make it for him. Okay. Don't you have a revolution to, you know, revolute? Sure, but Chorizo's getting angry at me. I don't like it. Dogs always love me. Mark my words, Philly. That little perrito is going to love me. Sai daí, carro. Voltaste. Checkpoint. Got to watch it. Como aproximar? Era um cartão de acesso. Logan. Ah, pois é. Esta liberdade está a ocupar a ilha toda.
Ah, estão aos tiros! Eu acabei de limpar isto! Foram chamar um tanque para aqui. Um tanque. Entretenham-se que eu vou-me embora. O meu veículo. Está ali. O meu veículo está aqui. Onde é que eu ia? Era aqui a terra dos crocodilos, não era? Já. Yeah. Já eu tenho o El Rato, Random. El Rato. Vamos fazer. Só porque tu estás aí, Random. Vamos fazer o round 2 hoje. E vamos. Vou agora lá, Random. Depois de apanhar o crocodilo. Vou fazer o round 2. Deixa-me apanhar o crocodilo para o chouriço. Dá para passar por aqui? Era a caça dos crocodilos. Chorizo will go crazy for this croc meat. Já tenho. Vamos ao chorizo. Hey, Philly, vamos ao chorizo. I got chorizo some croc meat. See? Smells like Sparrow's pizza, doesn't it? He's gonna love it. Chorizo's a little tiny to have a taste for croc meat, no? Fuck, I'm sorry, Hiro. Carlos was raising baby crocs. Chorizo took one under his wing like a brown papa. They play together, ate together like a familia. Then, one day, I found him with a baby croc tail poking out of his mouth. Coño. Hey, when Chorizo is hungry, he's one cold motherfucker. Grande Chorizo. Posso andar com Chorizo e com o Guapo depois?
Pega lá, chorizo. É chorizo? Chorizo. Pega lá um crocodilo. Never worked so hard for a dog's love. But you deserve it, perrito. Oh, this should be enough to make us amigos, right? Right? Ó, oh, eu quero andar com os dois, chorizo. Ah, só tenho ele. Chorizo não chega. We've been missing food, even though it all gets portioned out, we're short. Oye, guerrilla. Vamos mostrar o meu El Rato ao random. Estão preparados? Para ver o El Rato. Good to see you, Danny. Estas coisas aqui, onde é que está? Estas? É estas? Não, não é estas. E estas? Oh, a special. Normally I wouldn't suggest we take a road trip into the mouth of hell, but. Isto é online? Não, pois não. Eu tenho que ir fazer ou eles vão sozinhos? 50%. É, 50% é pouco, quero mais pessoas. Anda cá, random, ver o meu El Rato. Agora vamos com a guerrilha. Bora, cué. É o El Rato. O El Rato. El Rato. El Rato. El Gatito. A champion enters the ring. Can anyone compete with the vicious claws and razor sharp beak of this gigantic guy? My bird will make this quick. Round one. Fight! Pá! É calejado na lutas, viste? Estás a perceber, ou será antissocial? Boa noite! El Rato! O El Rato, random! Ah, pois é! O El Rato! El Rato profissional! Do zero! Champion!
Ah, pois é, bebê. Onde é que eu tô? Tem aqui. Charito, quer uma festinha na cabeça? Vamos fazer uma festinha ao chorizo. Where are you going? You want me to... Okay, I'll follow you. The chorizo. What you got there? Not for me? Ah. Nice! Sneaky little sausage. Another present? Chorizo. What chorizo? Hey. Not bad chorizo. And the chorizo. You got stashes all over the place. You little guerrilla. Clever boy. Eu não sei, ó random, já apareceu assim, né? Coño! You really been holding out on us, huh? Mm-hmm. Merda! You're really spoiling me. Billy know about all this? He probably helped you steal this shit. Gracias, chorizo. Gracias, chorizo. This is the beginning of a beautiful friendship. Manda chorizo. Aha! Já posso andar com chorizo. Porque pala. Anda chorizo, anda chorizo. Anda atrás de mim, chorizo. Smokes with the windows up, always cigarettes, never cigars. Não dá para falar contigo, Bino. Ah, Bino. Fala com o Carlos. Rides the clutch, stays in second, stalls sometimes. Realmente não quer falar comigo agora. Vamos fazer missões. Ora bem, o que é que nós temos para fazer? Temos esta, de um dá um tapa na sua caranga que te dou uma coisa a suar, para suar a camisa. E ai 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 ai, temos aqui uma missão também nesta ilha. Dá para vir para aqui rápido? Dá. Só para despachar esta missão. O que é que aconteceu às pernas do chorizo? Eu não sei. Ele já apareceu assim com a cadeirinha de rodas. Danny! You and the workbench can craft a masterpiece. Falar nisso. Estão as armas dele. Think about it. Para pôr aqui uma C4. Granada. Granada.
Uma C4, eu quero uma destas C4. Instalar. Aumenta ligeiramente a velocidade de movimento, aumenta a recuperação de vigor, melhora a reserva de munições de armas curtas, melhora ligeiramente a defesa contra a munição, reduz os ruídos de movimento, carrega mais granadas, carrega mais molotovs, munição do fuzil, munição de reserva submetralhadora, da escopeta, da sniper. Pega mais granadas, nada melhor. O que é que eu quero para aqui? Normalmente quero destas, né? Um bocado de baixo. Fazer contra o fogo, contra o veneno, contra corpo a corpo. Dano por queda. Ligeiramente a regeneração de vida. Por acaso estes da vida nem era mal pensado. Pôr os dois na vida. Não dá. Já está. Vou pegar esta, né? Comprar. Dá para comprar todos? Não, dá para comprar mais três. Feito. Agora esta missão já a fiz. Isto aqui é para falar com o Bino. Vamos fazer esta. Rastrear. Já. Vamos para aqui. Olá. O que é que me estão aqui a chamar nos discords? Ora bem, o meu veículo vai ser este. Anda, chouriço! Limite 50. Nelson, vai a 90. Tá certo. Dá para capturar isto ali. Está ali atrás. Yo, Vin. You are Ray. Danny in the flesh. You do not disappoint. I know you came for the same thing everybody else does. Yami's magic touch. Good luck, papi. Que é que tu queres que eu faça? Eu provavelmente já tomei conta dessa coisa, não foi?
Ela quer que eu já vá fazer esta missão aqui, não é? Pois, aquela missão ali ao fundo está bem de longe. Espera ali. Olha para as cacete, cai para a caceta. Se tem quatro rodas, não é preciso de capacete. Quem mexer nestes bruxedos ainda vou me dar mal. Já estão a querer ir embora. Só tenho que vazar. Nós não temos C4 para destruir o tanque. Leões. Pois é.
Categoria. Anda, sorriso. Hop in, boy. Dá pra ver o chorizo? O chorizo vai ali? Não dá pra... por outra visão? Não. Eu já deve ir ali. Eu vou acreditar. O Rock tinha-me dito que dava para pôr outra visão neste jogo, mas provavelmente é mentira. Mas isto é modo fotos. Deixa ver se o chorizo vai ali. Não é que vai mesmo? Como é que eu subo R2? Me and chorizo. Que grande chorizo. Ai. É o chorizo. Ou seja, ao menos o chorizo vai ali na moto, não é como o crocodilo que vai a pé. No sign of those guerrillas. Anda, chorizo? Muita fox. Não dá para entrar pela janela. Estás aí? Tu tens um pé de chorizo. É o chorizo. Está aqui, ó. Ó. É o chorizo. Shit. Bad way to go. Precisa de ajuda? Why? I will explain when you're here. I am in bunker east of you. Найди меня. Hurry, or more will die in Yara. Anda, chorizo. Vamos na moto.
Anda Charesso. Falei, chouriço. Good boy. E agora ficamos sem a moto, tá? A palavra daquilo. Temos um cavalo. That's a good horse. Easy. Vai ter que ir a pé. Chest. Tá bem. Приятно познакомиться. Who are you? Why are you in Yara? I was brought here for research. But they released something into Yara. Пожиратель. Your people call it El Devorador. El Devorador? El Devorador. The Devourer. Is that what attacked the village? Да. Come to bunker. Quickly, or it will kill again. O que é o El Devorador? Eu estou a caminho. Devorador. Vamos lá, mas quem é que tu pensas que és? Solto do chorizo. Brincamos agora. Carachó. Carachó. Carachó para ti também, carachó. Por que é que eu estou a fazer uma missão com uma moça? Aviso, entra na você. Aviso, ao entrar neste bunker você não pode mais sair enquanto não ajudar a Chest. Tá bem, né? Open the door! Okay, so the bunker's real.
Ah, chorizo, cuidado. Hey, buddy. How did you get in here? Carajo. No way you did this. Oh, diablo. Okay, boy. Oh, diabo. E que há? Agora vamos ver a série? The Stranger Things? Isto é a entrada das Stranger Things, não é de seu random. Eu ando a ver esta série. Far Cry 6 The Vanishing. Opa! Capítulo 1, o bunker. É literalmente assim que a série começa! Быстро, собери оружие. Oh, diabo. Посмотри на все на эти вещи. Oh, dá-me cá o meu supremo. É a manga. Isso não é é a manga, é a série, é na Netflix, será antissocial. Há uma série também. Oh, chorizo. Já me roubaram o cão. Eu não vos perdoo. Chorizo. Vou-vos matar a todos. Chorizo. Chorizo. Here, boy. Danny, focus. Focus. Come find me, escaria. Ai, não tenho armas. Chest, you here? We need to move fast. Chest, you gonna tell me what's going on? I need you to help me close gate. Chest. In this bunker there is door to other dimension. Okay. Door, it is from there. Okay. The research. Your people let it in. Not my people. They refuse to stop. Science over life. So we must close door together. Hmm. Before the shadow place consumes Yara. Tá bem. Okay. I'll help you. But first I need to get Chorizo back. You would risk your life for pets? El Chorizo! I say, I'm a big dog lover. But that is little dog. It is сумасшествие. All right. But you need to go in there ready. Oh. You do quinceañeras too? One pistol and your big knife. Go! Быстро, so we can stop.
this nightmare. Ta-bin. That's better. Fell naked without a gun. Хорошо. I unlock door. Go find gate to Shadow Place. With only a machete and an empty gun, why not just give me a spoon instead? They were only weapons left. You can look for better ones. Sem balas. Ah, deu-me uma pistola sem balas. Ela deu-me uma pistola sem balas. Uma pistola sem balas, mano. Uma pistola sem balas. Uma pistola sem balas. No território Pranik Vrak. Oh, guess the Cold War never ended for these guys. Não dá tipo para apanhar a arma destes vinhos. I'm sure that makes sense to somebody. На територію проник враг. Непорядок. É preva? É preva para ti também.
glowing green stuff. One would love this. Poxa madeia. Eu estou aqui a tentar salvar o Chorizo. Estás a entender? Porque eles roubaram-me o cão, hein? E agora estou aqui num episódio de Stranger Things. Estás a entender? E eles roubaram-me o cão, hein? Wonder what this opens. Eles roubaram-me de chorizo? Acreditas? Has the recording started? Good. Teleportation test number 709A. Dani, you must fire a laser to open gate. Não vai acontecer neste episódio. Eu vou ter que entrar para o mundo lá do invertido. Yeah, vou já entrar aí dentro. Não vai ser hoje. Não. Não é hoje, não, senhor. Meus amigos, terça-feira já sabem. Terça-feira já sabe. Não vai ser hoje. Vamos para os episódios dos Stranger Things dos Far Cry. Vai ser muito lindo, muito magnífico. Chamadaia, o que é que andas a fazer, chamadaia? Hum? Vamos fazer um rei de alguém? Jeito cedo. Oh, mesmo cheio de cedo, tenho que buscar bebida. Vamos até dar um barreno outra vez? Pode ser? O Mr. Driver? Queres ir para o Mr. Driver? Pode ser, vamos para o Mr. Driver então. Malta, vamos para o Mr. Driver. Um bom fim de semana para todos. Amanhã provavelmente não há live, domingo não sei. Portanto, voltamos. Se não houver podcast na segunda, voltamos na segunda-feira, se houver podcast de Fórmula 1 na segunda-feira à noite, continuamos este jogo na terça, portanto vai ser um ou outro, mas depois eu também coloco lá no Discord o que é que vai ser e o que é que não vai ser. Bem, meus amigos, uma boa noite para todos, um bom descanso, um bom fim de semana. E vemo-nos provavelmente domingo, depois da corrida, se calhar faço live. É uma questão de... depois eu ponho no Discord ou eu começo a live e vocês aparecem. Bem, boa noite, até amanhã, fiquem bem.
e fui. Tchau, tchau, beijinhos.